Essa aí é. É o Zerinho. Sacanearam. 300 quilômetros. 300 quilômetros, uma velocidade. 2018, mas não vem com freio pra trás. Sacanearam. Essa tua é. Que ano é? 2018. Tá boa essa aí? Tá bem econômica essa aí? É, tá 40. Como é que é a troca de marcha? É normal, que nem as outras. Não dá um. Não, a gente se acostuma depois, é popular 10 mil quilômetros.